aí, estão gostando? Eu já sei acabar. Queria aproveitar então para divulgar o Fotolog. É www.fotolog.com/spinballs com N. É, com N porque enfim, já ficamos muito lugares. Meus nomes já foi super Pimbos com N, com L só, então. Um monte de coisa. Tem também nossa comunidade no Orkut, é só procurar Super Pimbos. Tá lá tudo direitinho, quando tem show a gente divulga. Isso aí, é super Pimbos. Bota a plaquinha pra trás. Exato!